uns dois convidados especial, maravilhoso. É Tia Babi e o Otto. Hoje nós vamos fazer pandinho de batata doce. É uma receita urvédica. Batata doce. Polvilho azedo e polvilho doce. Eu estou em Florianópolis, Santa Catarina. Óleo de licori. Vai ficar uma deliciona. Sal. A colher de orégano da Tia Babi, o natural. Cúrcuma da Tia Babi. Tá ficando muito bonito. Posso pôr um pouquinho de água pra você mexer mais, pra ficar mais massinha? Cúrcuma deixou a massinha amarela. Quem tá feliz? Eu. Muito natural. Eu gostei mais de todos. A melhor massa e comida que eu fiz na receita. Fazer as bolinhas. Vamos pôr no forno. Vamos fazer frutinha no ghee. Tem ghee, cardamomo, cravo, a pera. Babi, que gostosa.